100% consciente, 90% inconsciente. Como um iceberg, a parte visível é o nosso consciente, a parte que pensa, raciocina, acha, a parte que acha. É, isso eu sei fazer, já comigo, eu manjo, manja porra nenhuma. Nosso consciente serve para poucas coisas, ele serve para você saber a hora, saber onde você mora, saber seu nome, saber, mas ele já começa a confundir na hora que você tem que comprar uma camisa, por exemplo. Ih, essa ou essa? Você não sabe nem comprar uma camisa, como é que você vai saber tirar uma dor, né? A dor está no inconsciente, ele está avisando para você, tem um negócio errado aqui. Então, se a dor está nele, é nele que você tira. Óbvio que parar de fumar, emagrecer, tirar um trauma, um vício, uma fobia, é um tratamento, é outro processo, mas a técnica é a mesma. Acessa o inconsciente, que é lá que está a causa, tira a causa, acabou. Parece simples, né? E é. A gente não consegue muitas coisas nas nossas vidas porque nós mesmos colocamos bloqueios. Ou a gente mesmo, ou a sociedade. A família, a igreja, o patrão, a televisão. Coloca a gente para baixo, assim, ó. Fica aí. Tá ruim, mas tá bom. Melhor pingar do que secar. Quem é você para ter tal coisa? E a gente cresce ouvindo aquilo, aquilo vai se tornando verdade e a gente vai até um limite e para. Eu quero fazer uma demonstração aqui de que você tem muito mais força interior do que você imagina. Para isso eu preciso de quatro voluntários aqui, dois homens fortes e duas mulheres bonitas. Deixa eu falar um negócio aqui, ó. Isso, voluntário é assim, ó, não é assim, ó. Vai lá. Ok. Segura um pouquinho, segura um pouquinho, segura um pouquinho. Quem quiser vir, levanta a mão, por favor. Ótimo, parabéns. Estão juntos? Pode vir, vem um casal aqui, ótimo. Mais um, você pode vir, você de branco e uma moça lá do fundo, pode vir. A próxima é contigo, tá? Ótimo. Que bom, Congresso Holístico as pessoas são abertas. Eu faço essa proposta em palestras, em eventos, é um parto para eu trazer os quatro idiota aqui em cima. Oh, os quatro voluntários, agora já falei. Cadeira. Tudo bom? Teu nome é? Vanessa. Obrigado, Vanessa. Você é o? Wellington. Oi, Wellington, beleza? Você? Rodolfo. Rodolfo? Mara. Mara, tudo bem? Tá bom. Hipnose é um estado alterado de consciência natural ou induzido. Como é que você induz um estado de hipnose? Toda vez que uma sugestão é dada e uma sugestão é aceita, ocorre hipnose. Eu sugeri que quatro pessoas subissem aqui, eles subiram. Eles já estão hipnotizados. Parece? Não parece, né? Vai aparecer já já. Vamos lá, vocês vão participar de uma experiência que vai mudar o modo como você vê a sua vida. Você vai sair, você vai descer desse palco diferente do que você subiu. Parabéns por ter vindo. Dá pra ver legal daí? A luz tá boa? Tá bom? Ótimo. Então vamos lá. As moças, por favor, aqui na minha frente, os rapazes atrás. As moças, uma ao lado de cada joelho meu aqui. Uma moça aqui, outra aqui. Os rapazes mais aqui atrás. Isso. Toda vez que uma sugestão é dada, uma sugestão é aceita, ocorre hipnose. Venham aqui, vieram, tal. Façam assim, por favor. Cruzem os dedos e estiquem os indicadores. Boa. Vira de frente as moças. Uma para outra. Isso. Os rapazes mais perto aqui, ó. Mais perto. Aqui, atrás de mim aqui, ó. Aí. Isso. Muito bem. Eu peso hoje 84 quilos. Você acha que você consegue me levantar em dois dedos? Não dá, né? Não dá. Não dá, não dá, não dá. Nem enfia no dedo. Não dá, enfim, não dá. Não dá! Não vão falar, vão tentar, não dá! Vamos dividir 84 por 4 dá 21. 21. Mesmo assim, 21 é muito pesado, não dá. 21 quilos ainda é muito pesado, não dá. Para você é. Para a gente comprovar isso, faz o seguinte: coloca o dedo aqui no vão do meu joelho, aqui, ó. Aqui. Isso. Coloca aqui no meu sovaco, aqui, ó. Tomei banho ontem. De manhã. Ok. 84 quilos é muito pesado. Não dá para me levantar. Tentem me levantar. Não dá. Não dá. Ok. Relaxa. Mantenha o dedo na posição original. Mantenha o dedo. Ok. Baixa um pouquinho. Aqui, isso. Pensa em 10 quilos. Dois pacotinhos de arroz. Faz força. Aqui, ó. 10 quilos é isso aqui, ó. 10 dá. 10 dá. 10 quilinhos aqui, ó. Faz força. Isso. 10 dá. 10 dá.
elas vão conseguir. Se você não levantar, vai ficar ruim para você. E para você também. Então funciona assim. Com 110 quilos, eu vou contar 3. No 3, vocês 4 ao mesmo tempo, enfia a mão na posição original, faz força e me levanta. Ok? Ok. Detalhe, vocês vão conseguir levantar. Então não assuste e tira a mão, senão eu caio lá de cima. Tá? E se eu tirar? Eu caio. Oh. E teve um dia que me levantaram muito alto e tiraram. Eu fiquei com 4 amígdala. É. Desculpa, mas se você cair... É, dói muito. Vocês não sabem, mas dói. Dez quilos, um. 10 quilos, dois. 10 quilos, três. Chama e levanta, chama e levanta, chama e levanta. Desce devagar, pelo amor de Deus, desce devagar. Ai, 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 ai. Mantenha a mão, mantenha a mão, mantenha a mão. Mantenha a mão. Mantenha a mão. 10 quilos você conseguiu. Pensa em 4 quilinhos. 4 quilinhos aqui, ó. Mais fácil, né? 4 quilinhos. Tranquilo. Bem alto agora, tá? Na minha cabeça. Mesma coisa, todo mundo junto, desce devagar. Vamos lá. 4 quilos, 1. 4 quilos, 2. 4 quilos, 3. Bem alto, bem alto, bem alto. Tá bom. Qual a sua explicação? Boa! Pode relaxar. O que você acha que aconteceu aqui? Meu peso mudou durante o projeto? Não, acho que não mudou. E aí? Deve ter sido consciente mesmo. É comum você não conseguir levantar na primeira e com esforço você levanta? Não, a pessoa aqui... Não, parece que tá mais leve depois, fica mais fácil. Como você explica o que aconteceu aqui? Ah, o poder da consciência, do meu consciente. Boa. Salva de palmas para os 4 aqui. Obrigado. Pode voltar. Pessoas, meu peso mudou durante o processo? Não. Como é que... Vou repetir passo a passo como eu fiz. Eu disse a eles o seguinte. Eu peso 84 quilos. É muito pesado, né? Quando você faz uma pergunta e termina com, né? Qual é a resposta? Não dá para levantar, né? Ou seja, eu convenci que não dá. Põe o dedo aqui. Aí eu falei a palavrinha mágica, que é... Tenta me levantar. Tentar é não fazer. Alguma vez algum amigo seu, amiga, namorado, namorada, fala assim, ah, eu vou tentar ir na sua casa esse fim de semana. Tentar é uma palavra que não significa nada. Se eu falar para vocês aqui, tentem se levantar. Ou você levanta, ou seja, você não tentou, você levantou, né? Ou você não levanta. O tentar, não dá para mostrar o que é tentar. Dá para mostrar o que é sentar, o que é levantar. Agora, o tentar não existe. Então, vamos lá. 84 quilos é muito pesado, não é? Não dá para levantar, né? Tenta. Eu dei um monte de informação negativa. É pesado, você não consegue. Tenta. Depois eu fiz o contrário. Falei, imagina, eu dei uma referência, 84. 84, um pesão. Aí eu dei uma referência, 10, eu podia ter falado qualquer coisa, mas eu falei 10. E dei uma referência ainda que eles conhecem, 2 pacotinhos de... Onde é o áudio? Dá para baixar um pouquinho? Baixa um pouquinho, por favor, obrigado. Eu dei uma referência que eles conhecem, 2 pacotinhos de arroz. Pacotinho, cacete, aquele negócio desse tamanho, né? Eu falei, pacotinho. 2 pacotinhos de arroz, dá, não dá? Quando você faz uma pergunta, colocando no final o verbo que você colocou no meio, a resposta é aquilo. Você está com sono, não está? Filhinho, você quer dormir agora, não quer? É só o som para baixar a luz, para deixar, obrigado. É um pacote, né? Então vamos lá, ó. A parte negativa. É muito pesado? Você não consegue? Tenta aí. Depois, quando você quer o resultado. Imagina, 10 quilinhos. 10 dá, não dá? Aí eu vou lá e ponho uma pressãozinha no dedo dela. Eu lá sei quanto é 10 quilos, cara, na minha mão. Não tenho a menor ideia.
Mas eu vou lá e dou uma pressão e falo, ó, viu como dá? Ó, é, dá. Ah, legal. Então eu vou contar até três, vocês quatro, e ainda põe pressão nos caras, nos homens. Ó, elas vão conseguir, se você não conseguir, fica muito cedo. Então lá atrás eu já estou garantido que vai levantar. Aí eu boto uma pilha nas mulheres. 10 quilinhos dá, não dá? Então vamos lá, gente, ó, todo mundo junto. Quando tá 4, 5, alto, hein, vai! E ó, desce devagar. Quando eu falo pra ela aquela historinha, desce devagar, senão machuca, me levantaram muito alto, o que, que eu tô falando pro inconsciente dela? Vai levantar, nega, relaxa que vai levantar. Ele já tá pensando na volta, ele não tá pensando na ida. Tá pensando na volta. Quando você joga na Mega Sena e você quer ganhar, você pensa no quê? Ai, vou comprar isso, vou comprar aquilo, vou comprar aquilo, vou comprar aquilo. Você já tá lá na frente. Aqui eu falo para ela pensar na minha descida, ou seja, está implícito que a subida vai rolar. Pense 10 quilos e fia a mão nele, vai! Quando eles descem, eles... aí eu aproveito aquele estado de euforia e falo, agora pensa em 4, é menos da metade, vai! Ué! E se eu falasse agora que eu não peso nada, eles davam... E onde foi a mudança? No meu peso? Onde foi a mudança? Na interpretação interna da realidade subjetiva, porque foi totalmente subjetivo. Hipnose é isso, é mudar a representação interna, a realidade subjetiva. Eu não vou entrar nessa agora, mas se você pensar a fundo, a realidade é subjetiva. O que é real para você não necessariamente é para o outro. Mulher tem aquela coisa, né? Toda mulher quer emagrecer 2 quilos, né? Ai, tá gorda. A gente vai falar que gostosa. Pra nós ela tá um filé. Pra ela ela tá gorda. Qual que é a realidade? Então a hipnose trabalha isso, a realidade subjetiva. Você tem uma dor. Como que é uma dor? Eu sei lá. A pessoa vai no consultório e fala, essa sua dor aí, ela aperta ou espeta? Hein? Como que é a dor? Ela é assim, ela te pressiona ou ela te espeta? Ah, espeta. Bom. Bom, então tira o espeto. Ah, passou. É bem fácil, é bem simples. Tem alguém com dor? Oi? Oi? Eu acho você gostosa, mas eu não vou falar isso em público. Mas eu posso falar porque eu tô solteiro, inclusive se alguém tiver interessado, eu tô solteiro. Não, é verdade, eu tinha uma mulher, até hoje de manhã eu tinha, não tenho mais. Pô, a mulher vem... Sabe quando vem com aquelas conversas, aquelas perguntas de mulherzinha? Ela vinha pra cá comigo hoje. Aí ela botou uma roupa e falou assim, Benê, esse vestido me deixa gorda? Falei, não, o que te deixa gorda é a tua barriga. Tô solteiro. E você é gostosa. Bom, pessoas, quanto tempo eu tenho? Quanto tempo eu tenho? Eu atendo em consultório na Vila Mariana, perto do metrô. Hipnoterapia, que é a terapia com hipnose, é indicada para cura de traumas, fobias, vícios, medo de dirigir, sobrepeso, impotência. O meu filho vai distribuir. Cadê meu? Eu tinha um filho, tenho um filho ainda. Ele vai distribuir cartões meus, folhetinhos. Quem tiver interesse, entre em contato. E detalhe, eu não tenho como fazer um sorteio aqui, eu não trouxe urna, nada, mas todas as pessoas que entrarem, mandarem um e-mail para mim dizendo, olha, eu te vi lá no congresso em Osasco, dentre essas pessoas, eu vou fazer uma lista, repasso para vocês para ver que não tem sacanagem. Dentro, quantos temos encontros aqui? 100? É? Eu vou sortear 10 atendimentos, 10 sessões de hipnose. Uma para cada desses, de todo mundo que mandar, eu vou fazer a lista e vou sortear 10. Tá bom? Vocês vão lá no consultório, vão conhecer o espaço, vão fazer uma sessão, vão ver que é muito legal, mesmo que... Ah, não tem problema nenhum. Parabéns. Vai lá relaxar. Cadê a Marisa? Oi, Marisa. Como você está se sentindo? Estou bem. Bem, né? A gente, ó, 10 minutos em estado de hipnose. Oi, amor? Eu vou ser sorteada sessão. Você vai ser sorteada, né? Aí, já está me hipnotizando.
10 minutos em estado de hipnose equivale a 2 horas de sono. Fica 10 minutos ali, mortão. Quando você volta, equivale a ter dormido 2 horas. Tá novo. Então procurem, tem meu site ali, ó. Se você não gostou de mim, procure outro hipnólogo, mas procure a hipnose, ela pode ajudar muito a sua vida, pode melhorar bastante a sua memória, a sua concentração, a sua autoestima, pode fazer a diferença realmente na sua vida, ok? Alguma pergunta? Isso é sim, isso é não. Boa pergunta. Parar de fumar são 3 sessões. É a única indicação que tem um número fechado. Todas as outras aplicabilidades não têm um número fechado porque cada pessoa reage de maneira particular ao tratamento. Muita gente vai ao consultório uma única vez. Algumas vão 2, poucas vão 3. Primeira sessão é gravada em áudio, você leva o CD para casa e ouve todo dia. Ou seja, você refaz a sessão todo dia. Em 7 dias você está jogando bola com os guardão, dando canelada nele lá. Síndrome do pânico. Hipnose é excelente para isso. Síndrome do pânico é algo dentro da sua da cabeça de quem tem. Síndrome do pânico não ronda a sua casa, arranha a sua porta. Independe do número. Não tem um número fechado, mas é... Hipnose é conhecida como terapia breve. Breve. Vamos aí. Isso. Ó, para isso que a hipnose serve. A hipnose, a melhor delas é a auto-hipnose. Faz em você mesmo, não precisa de um terceiro. Entra lá, tem também do curso, palestra, como essa. Essa não, que essa foi uma mini. Também como a palestrante anterior acelerou para que eu não demorasse. Tem o palestrante próximo, tá aí? Tá lá? Eu vou também, fiz um compacto aqui. A palestra é mais detalhada, mais demonstrativa. Hoje eu fiz um compacto aqui. Mas eu dou curso, dou palestra. A auto-hipnose é fantástico. Você aprende a praticar sozinho, relaxar, melhorar sua memória, um monte de coisa. E levantar de primeira. Oi? Ah, tem vários módulos. Tem a hipnose auto-hipnose é bem rápido. Tem a hipnose prática, tem a hipnose clínica. A clínica é um pouco mais longa, mas mais longa em comparação às outras. Mas é tudo pouco espaço de tempo. Entra no site lá e... Finito? Aqui, oi. Sobre o câncer, como é feito? Desculpa, eu não ouvi, amor. Desculpa. Câncer. Eu sou Aries. Como é feito o tratamento para quem tem câncer? Como é feito o tratamento para quem tem câncer? Ok, ótimo. Boa pergunta. Nós mostramos ali uma manchete de jornal. O Hospital do Câncer trabalha com hipnose, né? Existem várias teorias da origem do câncer. Uma delas é, você deve saber, né? Mágoa, pensamento ruim e tal. Vamos trabalhar com essa teoria. Se você criou o câncer pensando um monte de coisa ruim, ficando magoado, se você fizer o processo contrário, né? É mais ou menos assim. A gente vai lá, busca a causa, como é que você criou isso aí? E descria. Bem? Perguntou alguém aqui algo? Não? Foi? Cadê? Oi? Cadê? Depressão, o mal do século. Depressão. Atinge mesmo. Depressão, mal do século. Eu ia responder, mas eu fiquei deprimido agora. Não, eu tava vindo pra cá e você já viu placa de trânsito? Tem umas na estrada que na Castelo tem escrito assim, depressão a 100 metros. Cara, eu andei 100 metros, minha vida é uma merda. Matar! Hipnose funciona também no tratamento da depressão. Tem um detalhe importante. Eu sou hipnólogo, então eu vou falar só bem da hipnose. Eu não vou falar mal. Eu recomendo que vocês pesquisem. Entra no meu site, entra no Google, escreve hipnose. Procurem, se não quiserem comigo, porque é longe, porque não gostou de mim, porque sei lá por quê, ou porque mora em Aracaju, está perdido em Osasco. Procure um profissional perto da sua casa, perto do seu trabalho, mas procure. A hipnose é fantástica. Ela é um leque bem amplo, porque ela trabalha com a melhor matéria-prima possível, que é você.
Então, a depressão ninguém pôs na pessoa, né? Foi lá e ficar deprimida é... Não. Surgiu, né? Então, veio de dentro, também vai lá e... Ok? Ah lá, onde é? Aqui. É um mito mesmo. É um mito, é. É. Tem vários mitos, né? Tem aquela questão, ah, você vai me hipnotizar se eu não voltar. Amigo, você não vai sair daqui, cara. Eu não vou deixar. Eu só hipnotizo com a porta fechada. Tranco a janela. Tem esse mito. Ah, e se eu não voltar? Então, você volta. Porque você não vai para lugar nenhum. Você está ali. Ah, e se você me hipnotizar e você morrer? Fala aí, quem não volta sou eu, né? Tá sossegado para você. Fica tranquilo. Tem um monte, uma série de mitos, porque o que acontece? A hipnose existe desde que existe ser humano, tá? Ela foi estruturada como método, 1700, 1800, por Charcot. Na Inquisição, lá mais para trás um pouquinho, quando alguém fazia qualquer coisa parecida com hipnose, no tempo da Inquisição, ou era mandado pelo rei, ou era poder de Deus. Então, ou você era nobre, ou você era eclesiástico, você era... religioso. Se você estivesse no meio aqui, você era coisa do demônio. Qualquer coisa. Ou se não foi o rei que mandou, se não foi Deus quem mandou, você é coisa do demônio. Isso veio junto para cá. A hipnose, bruxaria, foi falado aqui, é coisa do demônio. Quando a gente não tem explicação para algo, a gente cria, né? Ah, o Castilho, aquela mulher lá que foi lá e ela finge aquela lá é tia dele. Tudo combinado para enganar nós. Pessoa besta. Aqueles quatro lá não levantaram porque eles não quiseram. Ele deu dinheiro pra eles. Quando a gente não entende... Você já viu um show de mágica? Você fica puto? Onde foi parar? Por quê? Porque o consciente não tem resposta. Ele procura, não acha. O que, que ele faz? Ah, é um espelho. Tem uma linha que puxa a pessoa. Eu sei. Então, hipnose. O que, que é? O que, que é aquilo que ele fez? Não, aquilo... Aquilo, ó... Bruxaria, velho. Tem cara, tem um capeta. Entendeu? Não? Tinha uma mão lá atrás. Ui. Você tem insônia? Quer terminar com ela agora? Não?